tô começando a achar que a Ima não quer que a gente destrua a torre climática do Tony. De onde você tirou essa ideia? Se segura! Ai! Tranquilo, eu acho que dá pra remontar. Ou não. Que cheiro é esse? A má notícia é que o nosso veículo virou churrasco. Mas a boa notícia é que agora a gente tem milho assado. Show! Oh! Precisamos de um plano B e logo. Ainda temos que explodir a torre climática. Ou esmagar. No momento, eu sugiro que o plano B seja cair fora! Rápido! A gente não tinha despistado esses caras? Só que, infelizmente, o Hulk é meio chamativo. A gente precisa de apoio aéreo. Todos os Vingadores que voam estão do outro lado do mundo. Acho que a gente vai ter que improvisar. Hulk? Eu tô louco para usar o banheiro. Ah, tem um ali na frente. Oh, querido, vê se não demora. Ainda bem que ele estava de capacete. A mulher está batendo em homens abelhas gigantes no céu? Oh, é a Viúva Negra. Quem diria? Estamos vendo os Vingadores em ação. E eles estão em desvantagem. Bem, precisou das botas foguete. Não conta pro Tony. Como é que a gente vai chegar na torre climática do Stark antes da Ima se reagrupar? Oi, e aí? Nós somos a família Smith. Essa é a Barb. Nossa filha Morgan. Morgan, desliga esse celular. E eu sou o Chuck. É, vocês querem carona? Seria muito pedir pelo menos um veículo onde caiba o Hulk pra essa missão. Como é que é, Hulk? Eu não tô ouvindo. Tô zoando, eu ouvi direitinho. A torre climática fica nessa estrada. Eu nem sei como agradecer a vocês pela carona. Ah, é um prazer. Nós sabemos que a responsabilidade para ajudar a salvar o mundo é de todos nós. Além do mais, não gostamos daqueles homens abelhas gigantes do mal estarem em maior número. Opa, por falar em homens abelha do mal, se segurem!